Telejornal do Brasil com Boris Casoy. A visão crítica e analítica da notícia. De segunda a sexta, sempre às 10 da noite, jornalismo independente, com a opinião e a análise de um dos maiores âncoras da televisão brasileira. A credibilidade está no ar. Telejornal do Brasil. Só aqui na TV JB.